Peraí, talvez aí, né? Spot filme show, né, pai? Quer ver? Vamos ver se vai dar liga. Ah, não vai aparecer muito porque tá muito. Depois eu vou fazer um andando. Nossa, troço. É desumano, cara. O bagulho é louco demais. É até ruim de andar com esse troço ligado. É massa que ele dá um monte de regulagem. Foi, fui tomar banho. Ui, sorte. Fazer vídeo eu clipar um pino dando uso. A sorte que é. Mas tu tá sempre que é um pino, né? Aí, ó, agora tu ficou bonito. Como é que é a pozinha? Ah, isso. Sai fora, mano. Eu quero comissão nesses vídeos aí. Eu vou te dar uma comissão. Mais? É. Depois de uma comida. Depois da comida de rabo que eu levei hoje. Eu todo disputando. É mesmo. Às vezes é só mil, cara. É? Hoje quem tá durinho é tu, Ney. Que não tá nem conversando no rádio. E ó. Stories tranquilo. Aquele dia nós não te filmamos, né? Filmamos, mas não filmamos, né? Não, aquele dia você saiu avançado. Tava mais atrapalhado que hoje. Não, carga de horário, né? E aquele dia tinha adesivinho, né? Hoje não tem. Daquele novo. Cadê? Dei tudo pros caras lá da máquina, tu acredita? O fraco, quanto? Não, é, só que eu fiz pouquinho, né? Ah, mas também é pouca gente que foi pra máquina lá, louco. Não, aí tu é louco. Aí não dá nada. Tem um de sobra ali. Ah, pra quem mas... quer. Depois, né? É? Porque semana que vem eu vou lá pro spot de novo, daí ele vai fazer mais. Era pra mim ter mandado fazer, mas daí não deu tempo. Ah, não esquenta essas coisas, semana que vem. Ah, nem vai molhar a toalha. Pegou a toalha só pra fazer uma média, né? Nem gosto de tomar banho. Os guri batateiro. Aí, ó, gatão, ó. Ó, meninas. Ai. É. Não, vai estragar o celular mais ainda. Foi. Tava aí, fazendo horário, mano. Vai cair na rampa, louco. Eu olhei meio assim, ó, que entrou. É, ali ó, por nada que dá um brequezinho, né? Para de fazer vídeo. Ué, por que tu não passou por trás da câmera? Ah, quer ficar na frente. Ah, beleza, então vamos tomar um banho. Beleza, como é que tá o nível dos guris assim, mais ou menos, né? Ah, não, ok. Então surge os carros, né? O Maurício tá durinho, sabe o que é durinho assim? Por favor, o caminhão dele ficou meio traseiro. E daí, nossa, o meu velho quase morre treinando. Olha a curvinha aí, ó. Por mim, já. Ó, 80 por hora. Barral. Aí, freando, né, meu amigo? Não é freadinha assim de leve, é freando. Aham, ok. A curvinha dessa aqui não precisa nem de freio, né? Tá ficando maluco. Aí o carradão tá massa, tá massa. Vai falar que o carro dele sobe, o meu não. Ah, nem buzinado a buzina. Duro, duro, duro no guidão. Ah, e o nível do frio assim? Nossa, mas tá frio, cara. Já parece que é inverno, meu Deus. Engraçado, eu achei que não ia passar, tio.
tal nele assim pra passar os guardas assim, durinho, engessadinho. A canhota, que é direito estrancado, claro. Quase derrubando os cones e tudo. Ah, é que tá o nele. Nossa, quero filmar aquela pezinha lá. E o vendezinho ali. Não vai se passar. Greve no cinema. Ok. Tudo ok. Deu ligado. Olha os gurinhos. Ainda não, mas já deu uns pinguinhos. É certo que aquela Serra da Santa vai estar. Tá molhada. Que der. Tão limpinhos. Vão nem passar pretinho. Tá uma mala de ponta, né? Tá cor. É o juro. Vinha durinho. Meu Deus. Não dá nem pra acreditar que não tá chovendo, não tá molhado o asfalto. Olha que sonho. Meu Deus, vai dar um solão ao céu, ó. Ai, céuzinho, como eu te amo. Ah! Quem vai desfilar no litoral é nós, só Joyce. Vai ter a caixa de brilho. Ai, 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 ai. É o canal. Tá. Graças a Deus que não tá molhado esse dia. Olha, vamos ver se dá de ler ali, ó. 7 vidas já salvas. Viu? 107 caminhões já entrou na caixa de vidro. Cagada. Tudo loucão, desce correndo, né? Os doidos desce tudo correndo e ficam tudo sem freio, né? Não sabe descer na boinha ali, ó. Desce ali até aqui, ó. Terceirinha, pá. Daqui bota uma quartinha aqui, ó. Que é mais levezinho, coisa nada. Se precisar de freio, o cara vai ter, porque não usou lá pra cima. E tudo certo. Depois é só dali, dali. Dali pra não levar. É. E o adesivo tá como? Tá cheio, né? Vai derrubar o pano. A serra tá trancada. Tá só numa pista. Tá Deus lá de cima trancado. E agora não deu nada de obra ainda. Falou que tá em obra, mas lá no painel. Aí cadê a obra que não aparece? Aí não dá de entender. Eu tô louco pra cortar aqui assim, ó. Pegar aí aqui a pau por hora. Tá no meio do cone. Daqui a pouco vai vir a polícia atrás.
Aí tá ali a obra. É bicho feio! Beleza, né? Pra variar um acidentezinho, coisa arada. Vai. Perca amargo. Bobzão, ó. Carro do picolé, né? Ó, picolézão lá, bem loucão. Olha os gurê, pai. Ai, mas eu tô miando durinho. Nossa senhora do céu. Tu é doido. Esse litoral de dia vai ser uma sofrência, hein? Meu Deus. Tem o que fazer, né? Nenhuma coisa, eu passei. Só que o acidentezinho tá ali, ó. Uma carreta bateu. Parece que foi feia a bocada. Foi feio o bagulho. O bagulho foi feio. Ai, ai, ai. Não, mas eu tô atrapalhadinho, agoniado. Meu caramba. Opa. Sabe quem é agora meu rádio, ó. Ai, radiozinho. Por que que tu faz isso comigo? Por que que tu não funciona? Tu estraga logo, deixa pra estragar logo de dia, né? Pra pifar, né? Só porque passa todo mundo. Aí os loucos me chamam de ruim de rádio daí. Lidiane, coitado. Vamos ver qual é que é do acidente. Tem que ir pra esquerda, né? Mas agora. De que jeito? Au! Lá. Meu Deus! Porra! Nossa, foi bem! Nossa, pegou bem o lado dele, cara. Meu Deus.